Ensina-nos a escrever e a saber palavras e se lemos muito, decoramos até os livros. Porque se nós não conseguirmos ler, a minha professora faz os sumários num quadro interativo para nós copiarmos para o caderno. E se nós não soubéssemos ler, não conseguíamos copiar. Olha, porque desenvolvem, não, descobrimos coisas novas e também ler dá-nos imaginação. Imaginação é a coisa que vem à cabeça. É imaginar coisas. Inventar coisas. É imaginar como são as coisas. É que vem à cabeça. A gente contar assim um resumo. Tipo, era uma árvore com muitas folhas. É imaginar como é que as coisas podiam ser. Opa. É um carro com um livro lá dentro. É como eu faria com uma carrinha. Podia andar. Ela podia andar e ao mesmo tempo podia dar os livros a quem quisesse. Era mais fixe, podia ir a outros locais. Ela vinha logo até nós, ou então podemos telefonar para ela para vir até cá. Podia descansar um bocadinho e depois continuar para andar para ver quem é que queria um livro. É uma livraria que pode estar em todo lado. Está a ver um carro e uma casa. A casa é a livraria. Aqui está a livraria, normal, assim, num terreno, numa cidade. Isto é uma livraria que tem rodas e aqui está um carro a rebocar a livraria para os sítios. E aqui uma feira daquelas, literatura. Está aqui uma senhora a transportar os livros de cidade em cidade. E aqui está a livraria sobre rodas, onde as pessoas podem ver. Com um grande cartaz a anunciar, a mostrar que está lá. Oh, é uma caravana, mas só que é uma livraria dentro de uma caravana. É uma livraria que anda às ruas. É um homem está a pedir um livro. Está aqui um carro na estrada. O homem deu-lhe um livro e está com rodas e ele vai ficar à espera, o homem da livraria, à espera que venha outro homem e este homem está a pedir um livro que venha assinado. A que é que cheira? O quê? Alguns livros cheiram a sabor de qualquer coisa que cheira bem. Alguns cheiram a banana e a chocolate, isso. Caramelo, baunilha. Quando é comprado, cheira-me a palavras, leitura, cheiram a história. Olha, eu vou cheirar o livro. Não cheira nada.